How do you do that? I'm listening. Hey! Hey! Whoa! Something like that. Fala aí, nações do Celeste, beleza? Aqui quem nos fala sou eu, Jao Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, vamos falar sobre o mercado da bola, porque o Cruzeiro tenta viabilizar a contratação do Gabriel Bosquilha do Internacional. O jogador tem contrato com o Inter até o fim do ano e já pode assinar pré-contrato, e o Cruzeiro está conversando com a própria equipe colorada em busca de uma liberação do meio-campo aí, pra que ele já possa integrar aí ao Cabuloso, pelo que a gente tem de informação, o Cruzeiro vê ele aí, né, com a cara do projeto que o clube quer fazer a longo prazo, né? Não é um jogador pra chegar agora, jogar o ano que vem e ir embora. É um jogador pra longo prazo no Cruzeiro, tipo agora, ano que vem, depois e depois, né? Mas já chegando a partir desse momento. É um grande jogador, joga bola pra caramba. A gente já falou sobre o interesse do Cruzeiro nele em outro vídeo, né? Mas agora a gente traz mais informações aqui pra vocês. Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir pra você deixar o like se gostar. Se ainda não for inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com os seus amigos e deixe aí nos comentários a sua opinião. Então, galera, vamos falar aí de mercado da bola, porque após ver as negociações com o Ricardo Goulart travarem, o Cruzeiro tem agora um novo alvo. É o meia Gabriel Bosquilha, de 26 anos, que está perto de encerrar contrato com o Internacional no fim do ano. O clube mineiro iniciou as conversas para a contratação e tenta viabilizá-la pensando na formação de um time a longo prazo. O Cruzeiro busca efetivar a negociação em definitivo, contando com uma liberação antecipada do Internacional. Precisa também se acertar com o atleta, e o nome foi sugerido ao Cruzeiro, que conta com uma boa avaliação da comissão técnica de Paulo Pessolano, e ao pensamento de, se houver acerto, formar um contrato pelo menos até o fim de 2023. Bosquilha tem 12 partidas na temporada pelo Inter. Ele foi aproveitado na última semana na partida contra o América Mineiro pelo Brasileirão. Bosquilha tem 61 jogos pelo Internacional, com 5 gols marcados, e a informação do interesse foi divulgada inicialmente pelo jornalista Samuel Venâncio e confirmada pelo GE. E galera, o Gabriel Bosquilha, ele chegou em 2020 ao Internacional, cercado de expectativa após a passagem pelo Mônaco da França. Sob comando de Eduardo Koundé, ele viveu seu melhor momento, marcou 5 gols e deu 2 assistências em outubro daquele ano. Após paralisação no futebol devido à pandemia, ele rompeu o ligamento cruzado anterior do joelho direito. O retorno aos gramados aconteceu em junho de 2021, com Diego Aguirre. Recebeu algumas chances, mas não conseguiu se firmar na equipe. Além disso, teve o nome envolvido no centro da polêmica dos áudios vazados do então coordenador da preparação física, que era o Paulo Paixão, que deixou o clube após o episódio. Bosquilha iniciou esta temporada como titular, entretanto teve 2 problemas musculares que o tiraram da sequência no Inter. Passou por um trabalho de reequilíbrio muscular, mas em maio teve de passar por um procedimento no joelho direito. Na carreira além do Mônaco, Bosquilha começou atuando por São Paulo, quando foi negociado com o futebol francês. Depois passou pelo Standard Liège da Bélgica em 2016-2017, e em 2018 ele jogou pelo Nantes da França, né? E é um grande jogador, joga bola pra caramba. Claro, tem essas polêmicas, mas quase todos os jogadores têm essas polêmicas hoje, né? E assim, galera, Bosquilha é um jogador bom, eu acho que seria aí uma grande contratação do Cruzeiro, né? Até porque o Cruzeiro agora nesse novo momento profissional aí, excelente profissionalismo, eu acho que, é claro, né, escolhendo jogadores aí da melhor forma possível, que vão passando no scout, que são contratações dentro do que o clube pode pagar, com um projeto apresentado para os atletas em forma de carreira, eu acho que isso aí vai depender dos próprios, né, interessados, né? Então, se o Bosquilha aí, né, tiver interessado no projeto que foi apresentado pra ele, um projeto a longo prazo no Cruzeiro, né, e jogar aqui, né, vai ser muito bem recebido, vai ser uma grande contratação sim, beleza? Então, galera, a gente vai atualizando vocês nos próximos vídeos também, vamos falar mais sobre o Bosquilha muito aí no canal, né, e por agora é só, né, obrigado que assistiu até aqui, se gostou deixa o like aí embaixo, se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima, fui, tchau, tchau!